Maria José, você na qualidade de educadora, professora, uma pessoa da comunidade, que sempre primou pela cultura do seu lugar. O que você acha desse projeto de Betânia, a Casa das Quengas? Boa tarde, Elias. É pela primeira vez que eu estou vindo. Estou encantada. Isso é muito gratificante. E assim, é um feito que para os educadores, né, e para todas as pessoas que vieram aqui visitar, eu acredito que cada um que vier aqui, ele vai sair encantado e vai cada vez mais querer zelar pela cultura e repassar o que vivenciar aqui para outras pessoas. Para quem gosta de cultura, que valoriza a cultura regional, isso aqui é um grande exemplo a ser seguido, né? É sim. Eu acredito que qualquer um que vier aqui visitar, Elias, ele vai querer cada vez mais e vai se apaixonar mais, cada vez mais, pela cultura. Porque aqui tem muito o que ver, tem muito o que vivenciar, né? É isso. Eu estou encantada. A minha colega, né, Maria Betânia, que nós trabalhamos tantos anos juntos, e eu não tinha vindo aqui ainda por falta de oportunidade. Inclusive, eu ia trazer até meus alunos, né, lá de São Vicente do Seridó, para vir visitar, mas não foi possível. E eu acredito que isso aqui tem que ser elevado para muitas e muitas outras pessoas, para que outras pessoas venham e valorizem cada vez mais a cultura, né? Feitas por tantas coisas simples no nosso dia a dia, né? E tem muito o que ver aqui. Eu estou encantada. Betânia é um exemplo a ser seguido, né? É, sim. Que cada pessoa que preserva o seu lugar, a sua cultura, a sua região, tomou iniciativa como essa, né? Ela tomou iniciativa aqui sozinha, há poucas ajudas, e aí depois que começa a trabalhar vai surgindo, né? Outras pessoas vão despertando para esse gosto, para este feito, e vão somando. Isso é muito interessante, né? É verdade. Eu lá trabalhei muitos anos com Betânia, né? Como professora, sempre acompanhei o trabalho dela, e eu sabia que ela tinha esse potencial, e hoje está comprovado, como eu te falei, porque está sendo a primeira vez que eu estou vindo aqui, e que isso aqui tem que ser elevado para muitas e muitas outras pessoas que ainda não vivenciaram. E dependendo de mim, aonde eu passar, eu vou levar isso aqui para que as outras pessoas venham para cá visitar também. E parabenizo minha colega Maria Betânia por esse tão grande feito que ela faz aqui, né? Cuca, você como uma pessoa da comunidade, o que você está achando desse projeto de Betânia? Muito importante, né? Nós se divertimos um pouco, né? E muita gente vem nos visitar. Visitar não, visitar a da senha dela. Isso é bom, né? É. Resgatando a cultura, prestigiando a cultura regional, isso é bom, né? Com certeza. Isso só engrandece a comunidade de vocês, né? É assim que você vê? Com certeza, sem nenhuma dúvida. Então convido o povo para vir ver a Casa das Quengas de Betânia. Todo mundo para aqui, já tirei foto do motorista, funcionário vindo no ônibus, já tirei foto das quengas de madrugada, já tirei foto aí. Foi. Então você, como membro da comunidade, está feliz com esse projeto? Com certeza. E vai fechar, né? Já está bem perto da quenga se fechar. É porque é um projeto de temporada, né? Temporada, né? Uma temporada junina, né? É um evento junino da comunidade. É verdade. Então você está feliz com isso, né? Com certeza. Valeu. Muito feliz. Gente, você já é fria. Isso é pra quem gosta, né? E aí, você veio conhecer a Casa das Quengas ou já conhecia? Hoje eu sou desde a primeira edição, meu filho. Você é das primeiras? Com certeza. O que é que você acha do projeto da sua prima? Maravilhoso. Uma bela ideia, né? Com certeza. Desde a primeira fundação. Que tu já estava aqui, já visitasse. Mas não. Então tá achado aqui, tá a Casa das Quengas. Mas se fosse achado no lugar. Betânia, chega aqui, eu vou matar Elias. Achei essa mulher da Casa das Quengas. Você mora nessa comunidade também? Moro aqui em Jaramataia. Jaramataia. É.
Então você também é vizinha da Casa das Quengas. Sou vizinha da Casa das Quengas. O que é que você está achando desse projeto de Betânia? Muito lindo. Projeto maravilhoso. Valorizando a cultura regional, né? É. Só engrandece a comunidade de vocês, né? Com certeza. É assim que você vê? É assim que eu vejo. Se ela deixasse mais um pouquinho, era melhor ainda. Era melhor ainda, né? Devido ser um projeto de resgate, certamente crescerá, né? Será um grande projeto aqui na comunidade, né? Com certeza. E vocês estão prontos para apoiar ela também, né? Verdade. Sempre prestigiando, visitando. Você já veio nas outras edições ou foi a primeira vez que eu você veio? Eu só passava aqui? Mais. E era? Não era. Tinha coragem de entrar na Casa das Quengas? Era. Até que resolveu. É verdade. Depois de 5 horas. Mas, projeto bacana, né? Maravilhoso o projeto. Muito lindo. Depois de tirar uma foto, tá vendo? Essa capinha não existe. Foi. Na primeira edição das Quengas, quando ela fez, eu amanheci o dia aqui, eu e a Geu. Que foi? Com a Geu? A gente amanheceu o dia aqui. Tu e a Geu? Quando ela acordava, tava a gente aqui. O primeiro e segundo ano, fundadora chefa da Casa das Quengas. Diz que a Geu é o chefe também, é o né? A Geu e Demócrito. E Demócrito. Uhum. Mas é divertido. É bem divertido, né? Esse projeto dela. Para vocês. Cada ano vai ficando mais famoso. Vai crescendo, vai divulgando vai mais. Divulgando. E vai ficando grande. Recife, São Paulo já está. E agora sim que a gente vai divulgar para o mundo todo. Acabou-se. Eita! Sinto Manuel de Barra para o mundo. Uhul. Para o mundo. A Casa das Quengas, de Manuel de Barra, saudade para o mundo. Ó, oh, 10. Então você aprova e dá todo apoio a ela nesse projeto. Poxa, com certeza. E o ano que vem, se Deus quiser, vai ser melhor. O ano que vem estarei aqui, no primeiro dia. Muito bem. A Quenga, a segunda Quenga chefe, porque a primeira é ela, né? É ela, né? É. Aí a Geu, no caso, não é Quenga, é o quê? O Quengo? É o Quengo. É o Quengo. Quengo chefe. É o Quengo chefe. Eita, vai terminar sexta-feira. Tem que estar aqui para fechar com a Geu, já que o navio tem que fechar, né? A Quenga e o Quengo. É. Aí agora tem a Quenguinha nova, que é aquela ali. Pra ficar, daí tem que arrumar o Quenguinho novo. É, tem que divertir. É isso. Valeu, valeu. Obrigado, viu? Não, mulher. Chega, mulher, pra cá, A Casa das Quengas hoje está sendo visitada pela comunidade, né? Sentasse, né? Susa, cadê tua luz? Chega! Quando um pouquinho? Chega! Não, chega! Chega, Maria Bethânia! Chega, Maria Bethânia! Esconde só um pouquinho, chega! Agora eu sou afronto demais! Bethânia! Oi! Tô vendo que você tá radiante, Maria, de felicidade! Minha filha, não estou! Poder apresentar a casa, a sua casa, a Casa das Quengas, a sua comunidade. Você hoje está sendo visitada pelas suas amigas da sua comunidade, é isso? Grupo de mulheres arretadas. Da comunidade Manoel Barro. Chegando mais ali. E você, como é que está se sentindo, Bethânia? Muito feliz. Muito feliz. E desde já agradeço a todos que visitarem. E hoje, especialmente, né? Ao grupo de mulheres onde eu faço parte. E a você que está disponível hoje outra vez, né, aqui. Muito obrigada. Ok. E vocês, visitantes, o que é que estão achando desse projeto? Muita gratidão, né? Muito importante. E sempre continue.
Então vocês aprovam o projeto de Betânia, a ideia dela? É aprovado. Sim. Além de ser também, além de ser, de ter um duplo sentido no nome, que deixa todo mundo curioso. Ah, isso é o tempero, né? É um tempero para atiçar a curiosidade das pessoas e visitar mais. Uh-huh. Ontem quase que a menina não entendia o que era. Que foi? Uma visitante? Sim. Mãe, por que casa das? E o resto da palavra? E o resto da frase? E o resto da frase? Ela mostrava as quengas. Só que ela é do Pernambuco, que está ali na casa do meu filho. Aí, mas ela não sabia o que era quenga. Eu tive que pegar o coco. E explicar a ela o que era. Dizer a ela, aqui é o coco. Aí quando a gente abre, tira o fruto, né, do coco. Uhum. E essas duas partes que ficou aqui, aí se chama as quengas. Chama de quenga, popularmente ela conhecida. Ela só entendeu como quenga. Por conta disso. É isso. É para quem não conhece, né? Aí fica curioso ainda mais, porque é bom ainda. É o tempero, não, né? Ter, né? É. A palavra, o nome. É. Quengas. É. Muito bem. Parabéns, Betânia. Oi, você também veio visitar a casa das quengas, foi? Oi. Você já conhecia? Já. Não perco um ano. Que é? Boa tarde. Boa tarde, Betânia. Oh, meu Deus. Boa tarde. Tu é candidata, Ana Conca, tá bom? Eu não sei, pra mim você tá bom. Meu amor, tudo bom. Tô bem, graças a Deus. A boneca já tá. Não foi o chefe. Não foi essa chuva, não. Você não foi. Esses abraços chegaram aqui. É boneca. É boneca. Pega jovem. Aqui é bom porque tem quenga de todas as idades. Aqui é a quenga chefe. Tá arrasando. Briga. Tô chique. Pra quem não sabe, que chega e fala assim, ó, a casa é gás. Não é? Quem sabe o que é quenga de casa. Caralho. Aí que tá salada. E aí, Sueli, o que você acha dessa ideia de Betânia? Legal, né? Legal. Esse projeto cultural, você acha que é importante? É muito importante, né? É muito bom. Aqui tira. Deixa eu ver. Tira, não. Tira. Renata. Oi, Elias. Tudo bom? Tudo bem. Vim visitar a casa das quengas também. Vim. Prestigiar com sua minha amiga presença. Betânia e com as turmas das mulheres arretadas. O que é que você acha desse projeto? Muito bem elaborado. Também colabora com o projeto dela? Todo ano é uma perreira. É, todo ano ela vai na minha casa atrás das palhas de coco. Das palhas de coco. É, só não traz os pés do coco. Sim. Na qualidade de anfitriã, me apresenta esse grupo de mulheres que é da sua comunidade. E o que eles fazem? O que essas mulheres fazem aqui na comunidade? Olha, o nome já diz tudo. Grupo Mulheres Arretadas. Por quê? Porque essas mulheres, nós, né, somos mãe, dona de casa. Dona de casa, vão me ajudando. É. Funcionária. Funcionária pública, tem também. Tem também. Agricultora familiar. Tem também as... Como é o nome daquelas? Artesã, costureira, as culinárias, costureira. Só tem qualidades boas. Estudante também, né? Então, a comunidade Manuel do Barra, o que me parece, está à frente de tantas outras, né? Organizada. Isso, aqui. As mulheres organizadas. Aqui existe uma associação. Existe, a Zegna. E vocês todas são associadas. Sim. O setor público tem dado algum incentivo? Como é? Tem. Tem algum apoio, né? Isso é interessante, né? E agora, para engrandecer mais a comunidade. É só um lembrete. A Casa das Quengas, né? Que faz com que engrandeça mais ainda a comunidade, né? Uma iniciativa de Isso. Dona Betânia, com o apoio de todos vocês, né? Só um lembretezinho. Aqui é a comunidade Emanuel de Barros, mas estas mulheres aqui. Fazem parte de outras
para as comunidades. Estão todas agregadas à associação daqui. É isso. Esse grupo surgiu a partir da associação, foi isso? Foi. Então estão todas agregadas. A associação daqui ela abrange várias comunidades, seria isso? É, Lagoa da Serra, Manuel de Barros, Santa Luzia, Primavera, Pires. É, Mapaia. Aí o grupo de mulher é o mesmo jeito. Do meu jeito. Vocês já produzem alguma coisa aqui para vender em escala comercial? Já tem mercado para o que vocês produzem? Nós produzimos bolo para o IF Ampino, uma parte do grupo de mulheres. Sim, mulheres. Para o IFPB? O IF Ampino. E o Clube de Soldado também. Uma parte. Ah, é, né? Então já tem. Lá vem mais de um estengo ali. Café. As duas estão esperadas. Boa tarde. Vocês estão bem? Tudo bem, graças a Deus. As mulheres aí que fazem, que produzem, elas falam melhor. Então você. Eu vou passar a palavra para quem? Eliane, Jane. Marlene, Renata, todos. Quem é a líder desse grupo das mulheres? Eliane. Todas. Ah, sim. Todas, mas sempre tem uma liderança que responde, né? É. Eliane, me fala um pouco sobre as atividades do grupo das mulheres arretadas de Manuel do Barro e adjacências. É, o grupo de mulheres arretadas, né? Essas arretadas, nossas arretadas aqui, que vocês estão vendo. É, nós tentamos fazer o máximo do melhor possível, mas às vezes as condições não dá, às vezes o tempo, a correria de uma, a correria de outra, mas a gente tenta se reunir, tenta se encontrar, debater alguma coisa, quando tem alguma coisa a gente sempre senta, sempre debate, sempre entra em acordo, como tudo tem que ser a maioria, né? É, a gente tem uma diversão de coisas que a gente... Uma diversidade de coisas, sim. Uma diversidade grande. Uhum, é, de artesanato, a culinária, a gente trabalha muito com doce, com biscoito solidado, né? Raminho, pão, bolo de vários sabores. Acho que toda qualidade de bolo nós já temos muito. Vocês já estão produzindo? A gente produz. A gente tem também no tempo do imbu. Tem a mulher do imbu também. Também. Né? Tem, que é sim. Catiana, né? Também já estão. Parte do imbu já tem duas. É, sempre tem uma mais, uma que trabalha com mais um produto do que outro, né? A gente tem a feirinha agroecológica que a gente sempre tenta manter em Santa Luzia. A gente trabalha com encomendas, né? As pessoas que querem encomenda, a gente trabalha também. A gente, Samundais, do grupo participante do Festival de Queijo Solidário, nós estão também integrados. A gente estamos lá, né? E vamos estar de novo. Já fomos convidadas para ir, acho que é Pendência, né? Ou é Bom Sucesso, não estou lembrada. Vai ter a corrida do Jeep e a gente já foi convidada para estar lá. Se Deus quiser, a gente tenta procurar apoio, né? Mas aí a gente assim, mais de todo jeito a gente são unidas. Muito bem. Eu acho que nós somos unidas. A gente que existe pensa, uma boa, né? Sintonia, né, entre vocês. Essa iniciativa de se criar esse grupo partiu a partir da associação, foi isso? Foi, por causa da associação a gente conseguiu, né? E pelo lazer, não foi, Aliana? Foi. Também. É, quando começou nem foi tanto, eu lembro que eu estava lá, mas foi mais acho que Betânia, Maria José, Socorro de Grilo, Jerusa, Emília, tinha outras pessoas, mas assim, a gente desde o começo que está lá, mas aí a gente viu que a gente tinha necessidade de um grupo de mulheres, porque a gente gostava de, a gente sempre gostou de organizar alguma festinha, alguma coisa, né? E com um grupo ficava mais fácil, então a gente resolveu começar um grupo de mulheres, né? 2015, né, Maria? Desde 2015, aí a gente começou com o Artesã do Campo. A gente fazia mais artesanato, mas a gente viu que a gente gostava mais da culinária. Se identificava mais com a culinária. Mais com a culinária.
não deixando o artesanato de lado. Sim. Mas a gente, aí a gente trabalha em conjunto, né? O artesanato, tem que fazer artesanato, e tem a culinária, que é o prato maior da gente, é a culinária. Uhum. Essa a diversidade de produtos que você elencou aí, são todas produzidas nas cozinhas de vocês, no fogão de gás de vocês, sim, de cada uma? Sim, a gente tanto faz a construção desses alimentos, dessas coisas, tanto em casa, individualmente, como em grupo, na associação, na sede da associação. Mas aí a gente, quando trabalha em casa, a gente faz mais no fogão de lenha, né? Aquela coisa mais bem artesanal, uhum, mais gostoso, né? Muito bem. Como todas aqui, agricultoras, moram no sítio, eu não deixo meu fogão de lenha do jeito nenhum, nem muitas, né? A maioria tem fogão de lenha em casa, fogão de lenha, e as que não tem vão ser construídas agora, se Deus quiser, né? Sempre utilizando lenha seca da floresta, nada de tirar lenha verde, né? Preservando o meio ambiente, né? Aproveitando, reciclando a madeira seca da mata, né? Que já não serve, né? Além da gente já preservar, né? Aí a gente já utiliza a lenha seca, que já está caída, já morta pela natureza, e aí que serve para a gente cozinhar, né? Muito bem. Eliane e as demais, depois que vocês se organizaram, vocês acham que a comunidade melhorou mais em vários aspectos, inclusive a sintonia, a harmonia entre as vizinhas, as amigas, as comadres e etc? Eu acho que sim. Eu também. É um encontro tão bom. Sim. É uma fofoca, ninguém vai falar nenhuma reunião, ainda ninguém quer tirar bagunça. É difícil juntar todo mundo. É um momento muito prazeroso. A cada reunião que a gente faz, divide o dia a dia, né? A cada reunião que a gente faz, a amizade e o elo da gente fica. Vai se fortalecendo mais ainda. E o pessoal que vem de fora, que nem eu, faz mais de ano, pouca coisa que eu tô no grupo. Uhum. E eu vi elas nas reuniões, todo mundo com essas blusas, e eu querendo participar também, mas eu morava na rua. Aí quando eu vim pro sítio, Eliane, como é que faz para entrar nesse grupo aí? Bora. Tem os requisitos para poder participar, né? É, os requisitos. Tá na associação, né? Querer estar ali em conjunto com a gente. Aí eu caí de paraquedas e tô por aqui. É. Tá satisfeita? Tô. Elias, e assim também, o nosso grupo tem uma preocupação muito grande para não sair ninguém. Muito se bem. Por acaso alguém, hoje está faltando algumas, né? Por motivo superior, né? Uhum. Valdilene. Nunca consegue reunir Eduardo, todo mundo, né? Alice, mas Estela, Eduarda, mas a gente sempre estamos em sintonia e queremos que o grupo continue firme, unido, crescendo, né? E também não só é, quando a intenção do grupo não é só a gente se reunir, debater alguma coisa ou fazer alguma coisa para vender, para a gente apurar algum dinheiro, que a gente também faz esse trabalho individual e em conjunto para o grupo, né? Sim, a gente trabalha de várias formas. Mas o da gente também é trazer, estar junto com aquelas pessoas, na hora da precisão a gente estar junto. Fortalecer os elos, né? Sim, na hora da tristeza a gente estar junto, né? Muito bem. Agora há poucos meses a gente teve uma do grupo de mulheres aqui, que está aqui de prova aqui. Tá certo que foi a família do amigo, mas foi através do grupo que teve o pontapé da gente fazer a campanha. A iniciativa, né? De fazer a campanha para fazer uma cirurgia. E graças a Deus foi maravilhoso, porque a gente correu atrás e deu certo e rapidinho. E aí fica menos dependente, né, Eliane? É, com certeza. Quando a gente se uniu, quando a gente... Aí, isso aí vem o quê? Isso aí vem só para mostrar a força de um grupo. A força, né? Da união, né? A força da união da mulher. Que a gente quiser, a gente pode. A gente pode. Bota Deus em primeiro lugar, né? Muito na frente bem. Eu boto Deus. É isso. Né? Eu sempre estou ali na frente, eu boto Jesus, Deus, estou ali rezando. E depois muito a gente bem. Vai nas dificuldades. Eu não tenho muito tempo, estamos até sem mais, não sei quantos dias sem reunião, mas aí as meninas sabem. Porque todo mundo entende. E aí essa época de festa fica mais difícil para todo mundo, né? Mas é aí verdade. Vamos ver agora, depois que passar as festas, aí a gente consegue, a gente estamos precisando se reunir, né? Também, há poucos dias a gente foi procurada, eu fui procurada já de noite, fora de hora já. Me dá o contato de mulheres aí, você que a gente vai participar do PAA. Muito consegui, bem. Não sei se foi quatro mulheres ou foi cinco. Então eu cheguei em casa.
lá na hora, né, eu já tive que dar o nome de três mulheres, de quatro mulheres ali. Já para ir amarrando, né? Já, não, era é rápido, isso. Tem que ser agora, tem que ser agora. Então eu fui botando, quando eu cheguei em casa, eu disse, não, peraí, eu vou começar. Aí fui, não falei nem no grupo, depois eu disse, terminando, não falei no grupo, porque eu tive que falar de uma em uma, eu fui falando de uma em uma, então tinha que ter, tinha alguma questão, e eu fui falando de uma em uma, e fui tendo a resposta de uma, então uma não dava certo, ia botando a outra, e botando a outra. Acho que consegui ainda ficar com cinco, né? Que é o PAA municipal. Muito bem, fornecer para o PAA. Fornecer para o PAA municipal. Né? Consegui para quatro mulheres. É, agora, eu já vou correr atrás. Agora já vamos correr, já vou correr atrás do edital da UFPB Campina Solidário, que já foi publicada ontem, né? Sim. Eu já mandei pedir. Eu já não vou poder participar, porque como a gente é agricultora, a gente tem uma questão toda, mas já tem outras. Mas tem outras que se encaixam. Tem outras que se encaixam, então a gente vamos conversar e vamos já correr atrás dessa questão. Né? Muito bem. E já tem outra questão também que a gente já vai se associar. Quem quer, né? É e a gente sempre conversa, sempre fala isso. Quem quer, já vamos se associar à cooperativa da... Cooperativa que é da dos peixes. Da Inclusive eu sou membro, eu não, mas Keila, representante. Pronto, eu vou. Nós somos membros da direção. Vou muito se bom, associar, viu? Ali é muito porque interessante. Porque lá não é só de pescadores, né? Não, ela abrange tudo que vem do rural no estado da Paraíba todo. Então, tudo aí que vem já, do agro. Já consegui passar não o nome do agro, do rural, lá, da economia eu já popular. Voltei, eu já levei o nome de duas para lá e vou ver quem quer, né, participar também e quem vai se associar, porque é uma forma que a gente já garante alguma compra, muito né, bom. Que é para compra para a Conab, né? Caso alguém interesse, tem interesse vendo esse vídeo, nas delícias que aqui vocês fabricam, qual é o endereço? Qual a forma de contato? É um zap, um Instagram, como é? Divulga aí. A gente tem um Instagram próprio do biscoito, tanto do biscoito quanto das mulheres arretadas. É arroba Mulheres Arretadas Solidárias. Biscoito Solidário. Todos os dias estão lá no Instagram. Quem tiver interesse em fazer alguma encomenda, é só procurar, né? Vocês, na qualidade de mulheres organizadas da comunidade, o que estão achando desse projeto de nossa amiga Betânia, que teve a iniciativa de fazer um projeto aí de resgate cultural? Tem muito a ver com a cultura regional nordestina e só fortalece a nossa cultura e a comunidade. O que vocês acham desse projeto? Para mim, né, como sou vizinha, apesar de ser uma casa de quenga, né? Sim. Vizinho à minha casa, sim. Meu marido passa na porta direto. E a quenga chefe não estava aqui, né, Flor? Sim, é mesmo, que aquela quenga ali, graças a Deus, não estava, não. Para mim já está virando assim a tradição. O São João. A atração, né? A atração do São João já está sendo a casa das quengas. Eu sou vizinha, mas aí eu só venho na hora, só venho para. Eu ainda não tinha vindo aqui, passei a semana passada, mas não, nem tirei foto, porque como ela tem vários costumes, que eu não sei se ela já falou, né? Eu digo, eu só vou para a casa das quengas quando eu for arrumada, que eu passei até gritando, eu só vou na casa das quengas, esse ano se eu vier maquiada. Sim. Mas aí não deu tempo. Sim, já está sendo aquela tradição do São João, só tem, está esperando o São João, tem que ter a casa das quengas. Né? E então, só engrandece a comunidade de vocês, né? E outra coisa, também é uma riqueza para a nossa cultura, né? É cada isso. Detalhe que ela usa aí, tudo com o tema junino, é que é interessante. E um artesanato toda a pele, olha só. Uhum. Inclusive eu tenho uma reclamação a fazer. Eu presenciei sua família todinha lá dentro perturbando, bagunçando a casa das quengas. Eu gravei, viu? Eles não tivessem rapadura. Eles não foram alimentados hoje, porque eu não. Ah, foi hoje, não foi ontem. Eu estive aqui, eles estavam bagunçando mesmo, viu? É o tempo de não ter alimentado eles ficam bagunçando. Aí aqui pra eles é uma riqueza, porque eles gostam de. Eles é que nem menino, né? De brincar, de correr, de se esconder. Então aqui tem tudo pra eles. Muito bem. Então agora, para fechar, eu gostaria de ouvir de nossa amiga Betânia como é que você está se sentindo hoje, em que a sua comunidade veio de forma representativa, em peso, porque cada uma pessoa dessa representa uma família, ou mais de uma, veio lhe visitar e prestigiar o seu evento cultural.
Como é que você está se sentindo? Me diga aí. Eu vou começar pelo a questão de, assim, eu fazer parte do grupo de mulher. Eu já fazia, só que teve uma paradinha, depois levantou, não é isso? Uhum. Aí a questão é, eu chegou o tempo de me aposentar. Aí, sabe, né, eu vivia, convivia com muita gente. Aí eu digo, não, tem que ficar em algum lugar que eu conviva com muita gente. É isso. Aí, então eu disse assim, eu vou participar do grupo de mulher. Porque até então eu não senti nem tanta falta assim de muita gente. Uhum. Arrodeado de gente, né? É um grupo. Isso. Para as crianças, né? É. Você tem uma vida dinâmica e que convive com muita gente. Eu posso ficar parada assim, arrumar uma coisa para mim. Interagir, né? Ficar uhum. interagindo com as pessoas. Aí fiquei nesse grupo e hoje agradeço a todas, ao grupo de mulheres arretadas, por me aceitar no grupo. Porque eu falei assim, eu vou ficar no grupo, mas voluntariamente. Entendi. Entendeu? Sim. Voluntariamente. Se tiver precisando, faço. Dando uma força, né? É, uma força participando, assim, é interessante. Tipo assim, não querendo um... Pensando no financeiro. É, pensando no no lado econômico, isso. Né? Não, eu quero ficar assim voluntariamente. Muito e bem. E até hoje no estou apoio, com né, ele, voluntariamente, o que der para uhum. me ajudar, estou ajudando. E aproveitar também para hoje agradecer a visita de todas. E de vocês que estão presentes, além do grupo de mulheres arretadas, vocês que estão aqui presentes. Ok. Eu muito obrigada e volto sempre. Ok, eu de nossa parte, nossa equipe, parabeniza as duas iniciativas. A do grupo de mulheres organizadas, a organização faz muito bem à comunidade. E a nossa amiga Betânia pela iniciativa de ter um projeto como esse de tão grande valia. Talvez você não tenha nem noção do quanto esse seu projeto é importante para a cultura regional. E nós, na qualidade de produtores de conteúdos culturais, estamos aqui te parabenizando pela iniciativa. Então, valeu, muito obrigado por nos ter recebido e compartilhado este conteúdo tão valioso com a gente. E o público, muito né? Muito obrigada a todos. Ok. Valeu, muito obrigado.